meu querido. E é isso aí, gurizada, estamos de volta aqui com mais um vídeo no canal. Dessa vez, finalmente, cara, dando continuidade à nossa saga, né, meu querido, de God of War. Cara, no último gameplay que eu fiz, no último vídeo, né, eu acabei passando essa parte e ganhei um troféu aqui, beleza? Por isso que não apareceu agora pra mim. Mas, vamos embora aqui. Ah, capaz, né, velho? Capaz que o cara não vai... Vamos ver o que tem aqui pra baixo. Tem uns baúzinhos. Vamos dar continuidade, né, gurizada? Depois do nosso probleminha que a gente teve. Vamos dar continuidade porque a gente precisa, né? Mas a gente vai ter que matar esses corpos aqui pra poder pegar, ó, as vidinhas, né? Porque senão, já viu, né, velho? Ainda tô meio rouco, gurizada. Então não repara aí na minha voz. Minha voz ainda tá meia de homem, né? Olha aí, rapaz. Os caras já vêm insanamente. Esparta! Esparta! É, meu... Ah, essa espadinha vermelha aí não é pra ninguém. Tô com o escudo de Helios, meu querido. Ah, não. Ó, oh, tá. Ah, não, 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 não. Ah, que arqueiros, cara. Vem pra cá, vem pra cá. Vem, vem. Vem pra cá. Olha como eles são espertos, cara. Eles não vêm pra cá. Não vêm. Então vamos tomar ele bem no meio. Eles já não vêm por causa dos arqueiros, né, cara? Os arqueiros vão matar a gente, cara. Vamos fazer a volta. Fazer a voltinha aqui pra ver se a gente pega esses arqueiros. Ah, mas aí é outro caminho. Where the souls of the wicked are tortured in the pits of Tartarus. The wailing and agony of the damned resonated deep throughout the bowels of the underworld. Ixi. Beleza. Ah, já tô ficando irritado. Ficando bravo, irmão. Toma, filha da mãe. Só sai as penas. É. Aí vem mais? Só saiu, só ficou as peninhas. O que, que tem aqui, cara? Cara, eu tô achando que aqui pra baixo... Não? Pensei que ia coisar a porta ali, abrir. Tô achando que pra esse caminho tem algum, né? Algum esqueminha interessante. Por isso que tinha aqueles arqueiros, aqueles... Só que eu vou morrer. Vai morrer! É vocês mesmos. Parar de tocar flechinha. Cara, tá vindo bolota vermelha a fu, né, meu? Beleza, é isso que a gente quer. Tá, quero ver, quero saber se vai vir mais arqueiro, cara. Não? Era isso? Já sai com o escudinho, tá ligado? Pra morrer. É muito chato, cara. Manda bala. Vamos de novo. Lá embaixo. Apesar que não tem... Acho que não tem muita coisa, né, cara? Só aquele baú lá. Mas vamos lá. Vambora. Aqui. Não, lá nos arqueiros primeiro. Lá nos arqueiros. Senão já viu. Vamos lá, nasce de novo, meus queridos. Nem espera nascer, tá ligado? Nem espera nascer e já vai metendo bala. No caso aqui, metendo a peixeira, né? Vamos pegar aqui o azulzinho. Fazer uma baguncinha.
integrou. É, não deu muita vida, né, cara? Mas vambora. Só tinha aquilo ali mesmo. Cara, eu não sei qual é a moral dessas correntes aqui, mas eu vou arrebentar elas. Cara, eu não curto fazer isso aqui, tá ligado? É uma das coisas que eu não curto no God of War, é isso aí. Tem que matar os escravos e pá. Mas preciso de vida, né, meu? Apesar que eu já tô cheio lá. Já tô cheinho já. Beleza. Ó o botão. Vou dar um choque no dedo agora. Ó, meu, eu odeio, cara, eu odeio. Vamos botar um foguinho. Integrar. Ah, mas gosto de nascer, né, cara? Não para, né, velho? Não para, os queridos. Aí? Os caras estão tomando nos olhos. Vai pra lá. Desintegrei, bicho. Ah, tu tava tocando... tava tocando coisinhas. Vidinha, né, velho? Vidinha, porque é o que a gente tá precisando aqui. Não subimos lá em cima, então... Mais um save. Beleza. Eu já falei isso, cara, mas a animação... Ah... Ah, no triângulo eles não aguentam. Olha, eu tenho triângulo aqui pra vocês, ó. A animação dele, cara, escalando, ficou uma das melhores que tem na franquia, tá ligado? Ó, ele dá uma pausinha, tu sente o peso do corpo dele, tá ligado? Diferente nos outros. O jeito que ele sobe aqui também. Ah, não tem defesa, né? Ou tem? Não, tem sim. Vem cá. Ó, ó! Tu viu que eles dão um voo pra trás? Aí fica chutando, cara. Só pena. Sai pra lá. Tá pensando, hein? Em Gorgon. Aqui, ó. Vem. É isso aí, meu querido. Ó, uma caixinha lá, ó. Cara, eu tô com uma tosse muito chata, velho. Aqui a gente tem os monumentos, né? Estátuas. Não é estátuas, é monumentos. Dos deuses, né? Hades, Zeus e Poseidon. Os principais, né? Beleza, mas tem mais uma coisa, cara. Deixa eu ver. Tem uma entrada pra cá, ó. Era só isso. Beleza, vambora. Pra cá. B.
Pensei que o negócio tinha um tempo limite. Ah, olha o tamanho desse minotauro, velho. Nossa, me jogou que nem um monte de bosta, né, cara? Ah, quer dar guampada? Ah, esses minotauros aqui tá gigante, né, velho? Ah, mas eu odeio, cara. Ô, meu. Odeio, cara. Odeio esses arqueiros. Aguentou? Já era pra ti, meu querido. Nossa, só no triângulo. Essa aqui foi barbada. Mais? Ah, tem mais ali. Mais um minotauro. Ah, eu fiz a magia e não pegou. Olé! Ah, é muito tarde. Ah, errei. Não, agora, olha a cagada, ó. Aqui ele tem um tempo limite dos botões bem curtinho, tá ligado? O que é bom. Quick Time Events que se preze é assim, cara. Vamos pegar uma vidinha. Que daí o desafio aumenta, né, gurizada? Aqueles Quick Time Events que tu fica ali uma hora com o botão na tua frente, aí não vale a pena. Não tem desafio nenhum. Vambora. Não. Ver o que que temos aqui. Ah, cara, mas tem alguma coisa nessa corrente aqui, hein? O que que é? Será que tem que bater? Vamos ver. Vamos ver o que tem que fazer, depois a gente faz um save aqui. Opa, esses corpinhos aqui tá coisa, hein? Não dá nada. Ó, a colisão não deixa chegar lá. Ah, não foi. Olha a cagada. Cara, eu acho que não. Acho que não tem nada a ver essa corrente ali. Vamos fazer um save? Ah. Pô, né? 3 anos pra descobrir. Tem um trono lá em cima, velho. Olha, tem uma alavanca. Tem uma animação dele que massa, velho. Peninha, né, cara? Importantíssimo. Já vamos puxar a alavanca aqui. Ó, abrimos a portinha ali. Show de bola. Aqui não precisa. Cara, na moral a gente não precisa ainda. Não sei se a gente vai voltar aqui. Deixa assim. Qualquer coisa a gente volta e pega.
aí. Vamos abrir as porteiras. Aqui tem um livro. Os manuscritos, né? Aí tem um rei ali, ó. Tem nada pra cá. Pegamos uma chave, velho. Nossa senhora. É, meu, o Kratos, né, cara? O cara não tá aqui pra brincar. Ué. Beleza. Fica aí, meu querido. Olha o tamanho da chave, cara. Como é que ele conseguiu esconder aquilo na bunda? Aí, ó. Agilizou uma pontezinha. Show de bolas. Vambora, meu. Vambora. Eu acho que eu deixei alguma coisa pra trás ali, mas beleza. Vambora, velho. Mas é um cavalo, né, velho? Beleza, save feito. Vamos ver aqui. Um luvão. Vamos apertar um start, cara. Vamos dar uma olhada aqui. Acho que a gente já pode... Já podemos fazer aqui o upgrade da lâmina. Deixar ela bem... Bem lisa, né, cara? Aí, aí, ó. Show de bola, meu querido. Agora a gente faz uns, né? Beleza. Acho que aqui não vai dar pra encher tudo, mas beleza, já fica meia casa já, né? Agora já era, vambora. Ah, que nojento! Ah, eu não gostei. Não gostei. Vai bugar o bichinho ali, hein? Cara, ele não defende, velho. É, meu. Fui demais pra ti. É, não era daquele tamanho lá, né, a mão, mas beleza. Tá, qual é a moral? Opa, eu fiz alguma coisa ali. Só você fica, tem que ficar batendo, é? Yeah.
tem que segurar o botão, cara, ó. Segura o botão que ele vai carregar o braço, daí ele arrebenta. Tá, deixa eu pegar esse queridinho aqui. Ah, dá o desconto, gurizada. Faz tempo que eu não jogo isso aqui, meu. Tem gente que dá negativo só por causa disso, tá ligado? No vídeo. Ah, não pegou. Ah, embaixadinha, né, meu? Beleza, isso aí. Vou pegar as lâminas dele, que eu prefiro as lâminas. Agora a gente pode quebrar. Olha, a ponte já tava vindo, que é um foguete, né? Pode quebrar aquelas portas ali, ó. Padrão. Cagando pra esses monumentos. Opa. É isso que a gente quer. Acho que agora completou, hein? Mais um troféuzinho. Ele mesmo. Temos aqui. Tô na bomba, né, meu? Só nos colados. Ah, não pegou. Pra baixo a gente troca de arma. Vamos subir ali, né, cara? Tem que ter os escudinhos, né? Vamos matar primeiro a medusa, que a medusa tá se movimentando. Acho que era. Ah, minha lâmina aqui tá com um foguete, né, meu? Até uma bomba. As blades do Kratos tá radioativa, tá ligado? Esparta, meu querido. Beleza, cara. Show de bola, vamos lá.
como é bom, hein? Nossa, desintegrei. Desintegrei, querido, e já era. E agora? Não tem que voltar lá? Acho que tem um tempo limite. Fiquei dando atenção pra esses queridão aí. Não, cara, não tem não. Vamos, Kratos, desce isso aí, para de frescura, meu. Tem um braço ali, né? Tá. Aqui, rapaz. Sabia que era algum lugar daqui. O que a gente pega aqui? Vamos primeiro fazer o esquema aqui. Tá, vamos pegar a vidinha. Ah, não precisa. Nossa, cara. Tem um ciclope com cinto de castidade, tá ligado? Quebrei. Tá livre, meu querido. Pode pegar todo mundo que tu quiser agora. Vamos ver qual soco é mais forte. Não aguentaram, né, meus queridos? Aham. Bem por aí, meu. Bem por aí. Duas alavanquinhas. Agora sim. Show de bolas. Agora a gente... Era o caminho que eu tava tentando ir, tá ligado? E não conseguia. Vamos subir. Pensei que não ia dar, cara. Fiquei com medo. A gente vai trovar com alguém agora. Normal. E aí, mais? Vamos ter mais? Não, né? Matar, cara. Tô viajando. Certo que tá numa tortura eterna ali, né? Mas... Kratos saw before him the remnants of the old rulers of Earth, the mighty Titans. Defeated by the gods and enchained in the depths of Tartarus, they suffered their unjust penance. And for their torment, it was well known that these immortal beings hated the Olympians with immeasurable fury.